The Palmela Castle is located on one of the highest points in the Serra da Arrábida. It is difficult to get to and was hence ideal for its role in defending the surrounding lands. During the Christian Reconquest led by the first king of Portugal, Afonso Henriques, Palmela was part of the defensive line built south of the Tagus. At that time, the king bestowed the lands of Palmela, Almada and Alcácer to the Order of Santiago de Espada, which took on responsibility for the defense and settlement. In 1205, King Sancho I reaffirmed this gift, installing the order's chapter in the castle. In the 15th century, King João I set about a series of restoration projects, particularly focusing on the Donjon Tower, and decreeing the construction of the convent that would become the order's headquarters as from 1443. The castle underwent further alterations in the 17th century, during the reign of King Pedro II. The Santiago Convent remained active through to the prohibition of religious orders in 1834. After a period left abandoned, the building was restored by the state in 1945 and transformed into the Posada, Manor Hotel, of Portugal. Entry is free. O Castelo de Palmela fica num dos pontos mais altos da Serra da Arrábida. É um local de difícil acesso e por isso ideal para cumprir a sua função de defesa do território. Durante a Reconquista Cristã liderada por Dom Afonso Henriques, primeiro rei de Portugal, Palmela fez parte da linha de defesa a sul do Tejo. Nessa altura o rei doou os territórios de Palmela, Almada e Alcácer à Ordem de Santiago da Espada para defesa e povoamento. Em 1205, De Sancho I confirmou a doação e instalou no castelo o capítulo da Ordem. No século XV, D. João I mandou realizar uma série de obras de restauro, sobretudo na Torre de Menagem, e ordena a construção do convento que virá a ser sede da Ordem a partir de 1443. O castelo sofreu ainda algumas alterações no século XI, sob ordem de D. Pedro II. Os freires permaneceram no convento de Santiago até à extinção das ordens religiosas, em 1834. Depois de um período de abandono, o edifício foi finalmente recuperado pelo Estado em 1945 e transformado em Pousada de Portugal. O acesso ao espaço é livre.
Durante la época de la Reconquista Cristiana de la Península Ibérica, tras de la conquista de Lisboa, 1147, por las fuerzas de Alfonso I de Portugal, 1112-1185, vinieron a caer el mismo año Sintra, Almada y Palmela. Las fuerzas musulmanas que defendían Palmela la abandonaron, yendo a refugiarse al castillo de Alcácer Dosal. A ocupação humana da região remonta à pré-história, particularmente ao período neolítico, conforme os testemunhos arqueológicos nela abundantes. Alguns estudiosos apontam a data de 310 a.C. para a fundação de um povoado no local da atual Palmela, fortificado à época da romanização da Península Ibérica, em 106, por um pretor da Lusitânia, de nome Áulio Cornélio, ou Áulio Cornélio Palma, segundo outros. A moderna pesquisa arqueológica comprova, entretanto, que a subsequente ocupação do seu sítio foi ininterrupta, inicialmente por visigodos e, posteriormente, pelos muçulmanos, estes últimos responsáveis pela primitiva fortificação, entre o século VIII e o IX, grandemente ampliada entre o século X e o XII.